No programa Noivos e Foco Especial Festa de 15 anos dessa semana, você vai ver a linda festa de Maria Eduarda. O buffet se transformou em um verdadeiro baile de máscaras de Veneza. Você vai conhecer também o trabalho de uma gestora de eventos. O cerimonial, dicas e momentos divertidos com o nosso repórter Openeta. Por isso, não perca, domingo às 20 horas e quarta às 23 horas, temos um encontro marcado aqui na sua TV União.